Gente, tô aqui gravando mais um vídeo para o canal. O meu curso é para Com o Manuel, meu irmão, a gente tá aqui olhando na nossa nova série de Minecraft. Eu tô fazendo a casa aqui. Sabe o que é que eu quero? Duende, pera, você tá mesmo lendo o dicionário? Sim, e ainda tenho mais 1850 páginas pela frente. Sabia que o algodão doce também é conhecido como fio dental de algodão e fio de fada? Assim que eu terminar as palavras com a letra C, posso começar as com a letra D. Em vez de estar sujo de mostarda, ele tá usando óculos e Vocês dois é mesmo é surdo, né? Manuel falou pra deixar. Aham, você acorda seu avô e fica brigando aí. E aí, Baker? Pronto pra Mas perder de tira novo? a televisão Depois da escola? Eu tô olhando. Hoje não, Drake. Me desculpa. Quê? Que? Antes de me enfrentar, você é o quê? Uma galinha? Na verdade, as galinhas são domesticáveis. Ô Manel, pode quebrar o trem que eu Vai fiz. ficar ruim pra gente passar. Não, que vai ser que eu vou fazer uma piscininha. E você? Depois da escola, E aí quando eu saio, e aí eu moro. Quer me contar Gente. alguma coisa, maninho? Gente, a cara é que meu irmão é um pouquinho atentado, fica reclamando. Deixa eu fazer. Você não vai quebrar? Coloca no meio da floresta. Assim, tão dentro. crianças, é um experimento científico, na verdade. Eu trabalhei neste trampolim feito de energia boom, mas sabe por que eu fiz as proporções erradas e agora? Sua altitude é, na verdade, vários gramas de altura, senhorita Jones. Você quer dizer metros, né? Acho que é melhor a gente te ajudar. Eu sei que não consegue assim. Agora vamos falar de coisas mais importantes. Um fantasma desconhecido despertou. Deixa eu ver aqui, Quinta Avenida. É pra lá que ele tá indo. Vamos lá, Ghost Fox! Não, peraí, gente. Vamos nos transformar nos Ghost Fox. Ah, caí, gente. Pra quem, como eu não tô morrendo, tô com isso. E olha a durabilidade do meu machado. Eu preciso imediatamente de ferro. Muito ferro. Pra Mas fazer. só pensar de você roubou minha palavra. Não se preocupa, você tá ótimo. Por favor, recomponha. A gente tem um filme pra gravar. O que tá acontecendo aqui? Ai, esqueci. Levei pouco dano, além de não levar quase nada de dano. De acordo com a minha análise, os fantasmas estão mortas pessoas que eles tocam. Kim, você foi atacado por algum fantasma essa manhã? Eu não tô fazendo uma. Mas a gente precisa neutralizar essas máscaras. Como eu não tenho. Eu matei pouco. Consegui a comida. Segundo, o que aconteceu com você hoje? Crush, você tá bem? Eu tô muito bem.
Manu, faz um favor pra mim, por favor. Pega a madeira, é só dar marrom pra mim, toma meu machado. Se ele quebrar, você faz um de pedra e me dá, viu, Manu? Tem 3 machados? Me dá um aí. Ah, não, pode deixar. Pode pegar aí. Então, vem. E eu vou ter que ir nessa casa. Uma casa na... Viu. Então, vem. Não, gente, eu vou tentar terminar a casa aqui pra você. Eu tô com esse negócio aqui, esse concreto, é porque eu vou fazer uma coisinha. Mas não voltar para cá e põe sua cama aqui, olha. Aqui em cima. Cama. Você não tem, não? Vocês sabiam que a Times Square nem é quadrada? Na verdade é. Fala pra gente que tá falando com você. E nem pense em ser prolixo. Eu só tô tentando ser mais maduro, sabe? Tipo o Ajax, ele sabe muitas palavras novas e coisas. Ah, mano, agora você quer... Você vai ter que sair do mundo pra eu poder dormir, pra você voltar e tiver de dia. Os dois têm que dormir, mané. Sai do mundo, aí quando você puder entrar, eu te falo. Pode ser? Sai do mundo. Ah, Manel, pode me bater. Eu nem tô te batendo. Vai, sai, Manu. Parece que não achou engraçado, né? Vai, Manu. Sai. Para de me bater. Vai logo, sai. Sai, senão não vai ficar de dia. Steve foi pra... Calma. Steve foi comigo. Não, mano. Eu ia falar. Agora tá escuro. Ah, Manel. Agora... Ah, tá de dia. Agora pode vir. Esses cachorros quentes são deliciosos. Sem dúvida, comeria mais um monte. Sabia que tem um termo científico pra crianças iguais a gente? Apaixonados por doguinhos. Porque a gente ama comer mais do que um. Pode entrar. Entra no jogo aqui, olha. Posso, gente, eu vou pausar o vídeo para esperar entrar. Pode ser, gente. Gente, tô de volta. Eu pausei. Tinha pausado o vídeo só pra... Uma aranha. Você está engraçado, George. O George não achou nada engraçado. Tô, gente, mano, morreu. E isso é o que acontece com quem não obedece. Pera aí que eu vou matar a aranha que te matou. É um creeper! Que raiva! Que raiva de creeper! Foi um creeper!
problema não. Deixa eu quieto, que eu tô com raiva. Obrigado pelo quê? Pelo seu olho? Não. Obrigado só se fosse o olho. Falta uma fornalha. Explodiu até os itens que... Você pegou os itens que eram pra estar aqui no chão. Pegou os itens que estavam no chão, Manu. Fala a verdade. Pode pegar de madeira que você morreu e era pra mim? É Manuel. Manuel que tá falando que tá assistindo. Vou desligar, viu, Manu? Só pode fazer um. Gente, desculpinho se vocês estão assistindo. É que teve uma confusão de Manuel. Momento com aquele creeper que ainda bem que foi de arrasta para cima. É hora de dormir para Peppa e George. Está chovendo muito. Isso significa que amanhã terá poça de lama para pular. Ah, que bom. Sabe, a chuva nunca pode ser demais. É de manhã. A senhora Pata, o que a senhora está fazendo O aqui? quê? A chuva fez uma Cresce enchente. a árvore. Olha isso. Nossa casa é uma ilha deserta. Poças de lama, aqui vou eu. Oh, quem colocou toda essa água aqui? Como vamos chegar até a nossa comida? Coitadinho, papai terá que nadar até o mercado. O vovô Pig chegou em seu barco. Salve, salve! Ótimo tempo para o passeio de barco. Sim. Estamos navegando para o mercado. Precisam de alguma coisa? Sim, por favor. Olá, Vocês meu poderiam povo. trazer tomates e espaguete? A Polly Papagaio repetiu tudo o que foi dito. Polly vai dizer a lista de compras. Quem é a papagaio esperta? Você também, por favor. Ih, eu esqueci que não tem escada, gente. O que fazer, gente? Lá está a casa da Suzy. Nós vamos ao mercado. Vocês precisam de alguma coisa? Precisamos de alguma coisa do mercado? Sim, precisamos de comida para o jantar. Chocolate, por favor. Chocolate. Nico, nada aí, né? Tony. Olá, Peppa. Eu estou ajudando meu avô. Grande dia para isso. De alguma coisa do mercado? Então, gente, eu acho que o vídeo vai ficar por aqui. Até as 2 horas. Até daqui a pouco. E tchau!